Aonde está sua alegria? Porque essa tristeza no olhar? Onde estão seus sonhos, seus projetos? Nada pra você está dando certo. Isso te faz sofrer. Mas está na hora de dar um basta nisso. Nada pra você está perdido. É só confiar em Deus. Deixa Ele entrar na sua vida. Ele tem a força e uma saída. Deixa Deus agir e vai haver um terremoto dentro de você. Essa angústia vai sair, você vai ver. Um milagre hoje vai acontecer. Deus envia anjos pra te socorrer. Não tem pedra nem muralha que resista. Quando na vida de um filho Deus quer trabalhar, você vai ficar de pé cheio de poder. Só vai cair por terra o que não é de Deus. O que não é de Deus, o que não é de Deus. Só vai cair por terra o que não é de Deus. O que não é de Deus, o que não é de Deus. Só vai cair por terra o que não é de Deus. O caminho se abre, Ele opera de um jeito todo especial. Se for preciso, a terra treme, o mundo para. O seu amor não tem limite, é sobrenatural. Suas promessas nunca falham. É poderoso, soberano, digno de louvor. Abre cadeia, quebra o jugo e dá vitória. Ele te levanta e te faz um vencedor. Terremoto dentro de você. Essa angústia vai sair, você vai ver. Um milagre hoje vai acontecer. Deus envia anjos pra te socorrer. Não tem pedra nem muralha que resista. Quando na vida de um filho Deus quer trabalhar, você vai ficar de pé cheio de poder. Só vai cair por terra o que não é de Deus. O que não é de Deus, o que não é de Deus. Só vai cair por terra o que não é de Deus, o que não é de Deus, o que não é de Deus. Só vai cair por terra o que não é de Deus, o que não é de Deus, o que não é de Deus. Só vai cair por terra o que não é de Deus, o que não é de Deus, o que não é de Deus. Só vai cair por terra o que não é de Deus. Ter vitória, isso é de Deus, é plano de Deus.